Om vor vo vasva tat ah, bargo DEVASYA vasya DIYO mahi, NA Hoje o nascer do sol foi um espetáculo e isso nos leva ao devata de hoje, Savitur <laughs> ou Savitur, <laughs> se vocês quiserem dar uma portuguesada nele, mas a pronúncia é <laughs> Bom, vamos adiante que ele tem a ver com o nascer do sol também. Então, um, a Sanakshatra vai ter vários símbolos. Uma é ah, os cinco dedos da mão, aqui nessa imagem do Prashastriveda. Outra é como se tivesse uma mão com os cinco dedos fechados e uma forma de punho. Um, we will, we will um, também tem esse símbolo da, uh, do torno é, de cerâmica. Um, o animal aqui tal tá búfalo, a gente não vai falar muito sobre isso. É, Chandra é o regente dessa nakshatra no Vinshotari. a Buda é o regente do Rashi de Kanya, que respectivamente é Mercúrio e Virgem, e Chandra é Lua. Aqui esse solzão é meio que Amarelado, meio que alaranjado, meio que rosáceo, é Savitr, que a gente já vai falar um pouco mais sobre isso. Uh, ainda é do elemento fogo, e uh, esse carinha aqui da, do Naktaroth ele uh, representa uma imagem de Savitr, que vem desse uh, halo, desse sol. Uh, Atenção que esse ralo que eu falei é com a gata não é aqui no banheiro, não. Mas ainda isso também tem alguma coisa a ver com virgem. Bom, um, e a gente vai ver um pouco mais sobre esse Devata pra frente. Eu vou precisar tomar um chá durante a apresentação, porque senão eu vou ficar fazendo muito demais além da conta. Chazinho de dulce, tudo de bom, muito gostoso, bom para a digestão. Bom, então, uh, essa parte aqui, ó, da mão uh, do virgem. É, aqui tá basicamente o tarapaguni e o que é chamado de rasta, que é essa, esses cinco dedos. A gente vai ver um, as estrelas. Existe uma. Certa divergência entre a visão do que ele coloca aqui as estrelas são cinco, e é bastante coerente isso: alfa, beta, gama, delta e epsilon, tudo em minúsculo, Corvi, porque isso faz parte de uma outra constelação, que é a constelação de Corvi, que, que junta com a de uh, Virgem, Virgo, Kanya, um, ela é o número 13. Uh, e a número 4 desde o 9, 10, 11, 12, 13, do Tamas Pariaya, que é uh, entre o Rashi de Simha, leão, e uh, Vrijika, escorpião sideral. Uh, Marbuta ainda é Agni, né? então, pelo que eu me lembro, os cinco primeiros foram Prithvi, aí, a partir de Arra. Os seis seguintes foram de Jala. Isso terminou há pouco tempo. É 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E agora a gente está no Agni. É, bom, mas isso por enquanto eu ainda tô conhecendo. Então ainda está no nível inicial. Mas essa estrela, que tem essa magnitude de mais ou menos 2.6 ou qualquer coisa, o Prax diz que há... Estrela mais evidente dessa constelação é essa beta, que tem mais ou menos essa potência, 2,6. Lembrando que quanto menor aqui, mais claro. E eu estava relendo isso lá do site, é, acabou que eu tive que fechar isso, mas no próximo talvez eu mostre de onde eu estou tirando essas informações. É, deixa eu ver se aqui eu consigo pegar fácil. Hum, vamos lá. Hum, Akshatra Devatas. Akshatra Devatas. Ah, não, não está fácil. Ah, tá aqui. Akshatra Devatas. tá dentro desse... Ah, dentro desse link aqui. Que ah, na próxima sessão, talvez eu entre com mais detalhe em relação a isso. Isso aqui é meu arquivo que eu uso para preparar cada um desses slides, mas vamos nessa. Bom, então basicamente é, esse essa nakshatra está dentro do segundo terço, que é do 10 ao 18, por isso que é o um, terço, Tamas tudo maiúsculo. Aí dentro desse terço tamas, tá no segundo terço, que é do um, 13, 14 e 15, que é esse tamas com T maiúsculo. Aí dentro desse 13, 14, 15 ela é como vejamos a 13, então ela é o pedaço radies porque sempre assim rádio está amassado um, isso significa que o primeiro pariai a gente já fez lá do ashwini até as leixas com o processo de formação daquele ser No ashwini todo o processo de fecundação aí Barana nascimento aí crítica começando a ter coordenação motora, aí a Rohini começando a ter algum grau de beleza, Mira uh, tendo mais capacidade de ímpeto e buscar respostas ou ter questionamentos, aí era é um processo meio aborrecente, aí um, Punarvasu com o processo de se transformar num adolescente uh, com todas as questões que estavam ali, aí depois puxa um início do amadurecimento emocional e as leixas, transformações uh, que, digamos assim, é, do final da, do, do período de adolescência, uh, num sentido mais largo, é, adolescência, no sentido também emocional da coisa, e o processo de uh, formação do adulto maduro. A imagem, o processo de uh, fazer com que a pessoa, digamos assim, colocasse, colocasse no mundo, achasse, digamos assim, a sua própria juba é, por o Apalguni meio que, de algumas assim, ir para um, um, a festa. O Tarapalguni encarar as consequências dessa festa e os contratos que dali saem. E, finalmente, um, onde a gente está rasta, onde é, precisa trabalhar. Depois que, digamos, assim, viu o tamanho da conta do Purva Paguni, etc., a gente precisa uh, ajeitar como é que vai funcionar. No Tarpa Pau e aqui é, vem a, uh, o aspecto do trabalho, o aspecto da dedicação e botar a mão na massa, que é uma coisa muito associada, tanto a mão quanto o punho, é um aspecto muito associado a essa nakshatra e a esse devata que a gente já vai chegar lá. Então. Ah, ah, o desejo fundamental que dá luz a essa nakshatra é a, a vontade, a necessidade de que todos os devas, os seres divinos, as forças sutis da existência, tenham fé nele. Isso significa muitas vezes uma busca de uma necessidade de reconhecimento, ou uma busca de que as pessoas. É, sintam que a presença daquela pessoa gera segurança para aquela situação. Por exemplo, suponha, <laughs> suponha que você está uh, numa região que você vai para a praia com os seus filhos. O mar ali não é tão uh, tranquilo. Aí tem um guarda-vida ali parado, ele não está dormindo, ele não está superativo, assim, com cara de confiante. E as pessoas ficam com... Segurança de deixar as crianças relativamente soltas naquela praia, porque tem aquele guarda-vida. Então, essa é a ideia de que é, ter não só fé, mas confiança também segurança. A base superior, a base energética, é a força impulsionadora, tal qual quando o sol nasce, a gente vai ver isso. E a base material, a base mais densa, é o processo do ganho. E essas duas coisas, do quem acorda cedo, quem madruga, Deus ajuda, é, tem essa característica de a, a capacidade de ganhar a riqueza. Aqui é mais no sentido material do que no sentido espiritual, pelo próprio esforço, pelo um, suor do próprio rosto. Essa nakshatra aqui, ontologicamente, ontologicamente não, cosmologicamente não, teologicamente agora sim. <laughs> Ela tem é, bastante a ver com o momento, por é, Pauguni foi quando comeu a maçã, uh, o Pauguni foi quando Deus falou, bem, vocês não podem mais ficar aqui, e Rasta foi o momento onde teve que suar, uh, fazer o pão com o próprio suor do rosto, etc., mas, mesmo assim, há uma grande capacidade de geração de produção material, que é um dos aspectos cruciais do signo de Prashi. Bom, aí eu separei, aqui nessa parte dos gutras, um, para a gente sempre pensar assim, um grupo também, que é do da nakshatra de Arra. Se vocês forem ver, aqui agora está passando é, Savritra. E agora, se vocês forem ver, está passando Rudra. Mas nas duas está passando Pulahu, Saptarishi. De novo, estamos aqui em Rudra, Arra nakshatra. E agora vamos pular novamente para Hasta. Então, aqui. Uh, Rudra é o sexto, Pularu Rua é o sexto, Saptarish. E aí a gente contou sete. Aí depois, oito, nove, dez, onze, doze, cinco. Aí treze de novo, seis. Então isso cria uma certa conexão entre essas nakshatras. E essa nakshatra se dá através de Saptarish, que está muito relacionado ao elemento de criar espaço de conexão criar. Hum, uma capacidade de que uh, haja um meio onde um trabalho possa ser realizado. Por exemplo, a, a, a terra e a água são coisas não muito conjuntas, assim não muito coesas, mas a argila é. E a argila é um meio onde você consegue fazer a cerâmica. Okay? Então, uh, tem essa conotação de juntar dois espaços juntar dois ambientes e fazer com que eles possam funcionar de uma maneira integral mais uma vez uh, sempre gosto de mostrar é, está nesse livro do Prash Trivedi The Book of Nakshatras Prash Trivedi um, tem em espanhol eu acho que também na internet e eu sempre coloco esse da comila também o último foi leste então Gira num sentido horário, né? leste, sul, oeste, norte, um, desse livro, The Nakshatras, The Stars Beyond the Zodiac. Acabou de voltar da biblioteca que eu estou ajeitando o livro do é, Bepin Bihari. Um, só um segundo: <coughs> Myths and Symbols of Vedic Astrology que é um que eu também estou usando nesse processo e ele estava desaparecido mas agora rasta ajeitando a biblioteca que é uma coisa bem propícia dessa energia de virgem está fazendo com que as coisas fiquem minimamente <laughs> ajeitadas se vocês estão vendo a minha série do Ashwini a Ayurveda, que eu sempre agora estou fazendo comentário de um dos livros está também ajudando a Organizar a biblioteca, que é uma coisa que super tem a ver com o signo de virgem, de organização e de sistematização, para que a produção possa funcionar melhor. Mas muito a ver com a nakshatra de rasta também, porque a nakshatra de rasta tem tudo a ver com o que a gente usa as mãos. E aí agora a gente finalmente chega ao, digamos, tema principal, do que a gente veio conversar nesse vídeo, que é sobre esse livro que já está... Coitado. Não virginianamente cuidado. Se fosse virginianamente cuidada, estava com capa dura, com proteção de capa. Aqui bem. Vamos lá. A gente está falando agora dos Adityas. Os Adityas é, são várias nakshatras que estão relacionadas a Aditi ou seus filhos. Então, a gente já viu... O Aryaman e o Bhaga na Purva Paguni e o Tarapaguni. Agora a gente está vendo Savitr. Uh, ainda vão ter alguns que é. Ah, também tem o Ashwini que a gente já viu lá no início. A gente ainda vai ver Pushan, do Rebati, que é o último. A gente vai ver Vishwakarma o Tuastar, que é o do próximo de Titra, que está bem relacionado a essa Nakshatra também. Um, e tem. Indra na Nakshatra de Jesta, tem Vishnu na Nakshatra de Shravana e tem Mitra e Varuna nas Nakshatras de Anuradha e Shatabisha. Então, esses. Hum, ah, faltou o Aditi, na, ela mesma, no na Nakshatra de Punarvasu. Então, a gente já falou de uns quatro. Hum, ainda tem alguns mais. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Uh, para serem falados, que é um dos setores das nakshatras. Tem o setor das nakshatras dos adityas, tem os nakshatras dos rudras. que também e tem o dos vasos. Mas isso eu acho que eu já falei em algum outro vídeo. Bom, então voltando à linha central, vamos voltar para o como é que é o nome disso, Savitr. Bom, uh... Savitr... É a característica do sol. Na verdade, é a função que o sol expressa, não é o sol em si, de empurrar a galera a sair do parado e entrar em movimento. Então, e também tem uma característica é, bastante bela, suave, doce, hum, agradável, é, encantadora. Súria, já que é uma das outras funções que estão expressas através do Sol, já não tem essas características. É uma característica muito mais de efulgência, é, brilho supremo e etc. Bom, então no, na cultura védica as coisas são definidas a partir de funções. Então, se você tem um objeto cumprindo diferentes funções, ele é diferentes nomes a partir dessas funções. A Perspectiva de existência védica é funcional e não exatamente estrutural. Quem está vendo os meus vídeos de Ayurveda está acompanhando um pouco desse tema também. Mas vamos lá. Uma das coisas que é importante é que num determinado momento, Brihaspati, quando a gente estava um, falando lá antes, ele foi chamado para resolver uma pendenga que estava acontecendo porque o Bhaga tinha perdido um, os olhos. A ah, Pushan tinha perdido os dentes. Quem mais tinha perdido alguma coisa? É... Deixa eu ver se eu acho aqui. Ah, não lembro agora. Acabei de me perder aqui. O Vato já está meio louco. Mas eu falei isso na história do Brihaspati. E o mais importante aqui é que ele chama o Savruta para purificar. Isso é uma característica importante para dignificar. Para tornar sã aquela oferenda e, nesse momento, ele poder receber isso. Então, o Brihaspati, que é, entre aspas, a função da sabedoria espiritual, ele sempre recorre a sabedoria para fazer com que as coisas sejam purificadas antes de que os ritos sejam feitos. Então, um dos aspectos importantes de, desse Gayatri Mantra. Que o Omburu Buvasuaha não é exatamente parte desse mantra, ele é como se fosse uma introdução. Ele começa no Tatsavitur Varanyam e continua com Bargo Devasya Esse verso é do Rigveda e é um dos versos que é cantado na orelha das crianças pelo pai, acho que é a orelha direita, quando ele nasce, para que ele relembre a sua natureza divina ao encarnar nessa terra, e também para que ele purifique as impressões mentais de outras vidas e do período da gestação, antes de começar nesta vida. Bom, então, um dos aspectos que a gente já falou de sabedoria é que ele tem a capacidade de purificar não só tudo aquilo que ele encosta, como, por exemplo, o sol nascente, quanto que... Hum, tudo que ele ilumina. Certo? Então, esse aspecto de purificação e de fazer valer a verdade uh, da espiritualidade sobre a materialidade é uma das características importantes de Savitri. Uh, Savitri, ele uh, tem essa característica de uh, limpeza e também uh, preparação para as práticas sagradas, não só pelo aspecto de purificação interna ou externa, pelo aspecto de iluminação assim da coisa, mas também por gerar um sentimento de comunhão e de conexão. então ele traz a capacidade da gente uh, se tornar apto a realizar as nossas práticas espirituais e também a ganhar dinheiro mas, assim, num nível mais espiritualista, ele é a energia de purificação prévia à realização do ato de prática espiritual em si. Que pode ser através do Yaga, pode ser através de um Pudya, pode ser através de um na qualquer que seja. Mas, ah, nesse sentido, ele tem ah, a capacidade de fazer com que a gente se torne... Hum, Elevado se torne é, como num portal não é a palavra certa para aqui como numa carruagem de fogo, tan, dan, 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 uh, no sentido de que a gente tenha essa é, sensação de brilho interno, sensação de uh, realeza no sentido interno da coisa e não no sentido externo de que aquilo é uma coroa, etc. Bom, então, uh, o Savitr, ele está muito relacionado ao uh, Tuastar, que é a próxima uh, função, o próximo devata, uh, no sentido de que o que uh, Savitr encosta deixa purificado. O que Tuastar manuseia deixa absolutamente divino. Então, é, são duas etapas de um mesmo processo de fazer com que a gente é, se aperfeiçoe espiritualmente. Uh, essa característica do Sábado é de uma forma mais energética, uh, é uma forma mais uh, voltada a uma, uma, uma vivência interna de. Um, Clareza, e você pode chamar todos aqueles ah, exemplos de brilho é, da aura ah, dos praticantes espirituais, uma manifestação disso, Tejas, nesse sentido da capacidade da gente é, se tornar mais. Ah, menos denso, menos materialista e mais sutil mais luminoso então essa nakshatra também tem um por esse aspecto de purificação uma capacidade muito grande de cura mas uh, é uma cura no geral mais energética por exemplo é, Reiki. Reiki é um exemplo bom desse uh, jorei uh, é... As, uh, eu esqueci a palavra em ser escrito disso para agora quando dá benção uh, todos esses tipos de manifestação de prana uh, de manifestação não é tanto é que muitas vezes quando se dá a benção por exemplo aqui é a imagem Dhanvantari. tá vendo a mãozinha? isso é a mão de que oferece benção e se você for ver é bem o símbolo de rasta e é relacionado a sabe então uh, nesse lugar é, existe essa capacidade de cura por uma um, capacidade não exatamente de ervas, de procedimentos cirúrgicos, de diferentes procedimentos terapêuticos, ou de capacidade de cuidar uh, dos uh, animais em sofrimento ou dos espíritos, é, em, em, digamos assim, assediando respectivamente de Rudra, de Ashwini, de Varuna, de Pushan e de Brahaspati. A gente ainda não falou de Varuna e de Pushan, mas tudo bem. Ah, esses são nakshatras devatas muito relacionados ao processo de cura. Mas aqui sabe é mais pela presença da da luz divina. Ah. Ilumina, ilumina o sol sol central e ilumina, ilumina um coral que eu fazia e tinha essa música depois vinha já era madava com dia já era madava era bem bonito e. Durante, nossa, eu fico até arrepiado hoje em dia. E aí, quando a gente tá, ficava cantando isso. com madhava já era maa. Esse tipo de canto, entre aspas, gregoriano, um, que faz é, o Espírito Santo descer e as pessoas se sentirem purificadas depois de uma sessão de canto. Pode ser evangélico, pode ser judaico, pode ser, não importa. Mas é a sensação de que a luz divina está curando, está purificando e também está impulsionando as pessoas a saírem de um estado de ah, paralisia e não-ação, mas também de um estado que é, por exemplo, quando você está dormindo, quando vem a luz do dia, quando, por exemplo, o sol vem nascendo. É muito mais fácil levantar, no geral, quando o sol nasce sem nuvem do que quando o dia amanhece obscurecido e etc. Essa é a característica de Saturno. Ele não é o sol do tipo de nove da manhã. É aquele primeiro sol que você acorda hoje foi assim, estava cheio de nuvem no céu... Eu falei uau hoje é o um dia é um de Salvador mesmo assim surf esplendoroso cara pegando a onda ai nesse caso na, nessa onda não era eu mas assim foi lindo o cara pegando a onda de trás vindo assim a luz estava um pouco já era tipo mais sete oito da manhã a a nuvem estava na frente estava difundindo a luz e aí, estava iluminando a água na onda, parecendo um, um caminho de luz, assim. o cara não estava descendo uma onda, ele estava descendo uma língua de luz ali. Então, esse tipo de coisa está é, relacionado ao ânimo que a gente sente quando essa energia de Sagra está uh, mais presente no nosso uh, sistema. E por isso que, quando a gente canta esse Gayatri mantra com frequência, a gente, no geral, não fica muito preso a dificuldade de fazer as coisas que a gente precisa para nossa prática espiritual tem várias tradições que na Índia que recomendam você cantar o Gayatri Mantra esse de Sabitri uh, tanto na hora que o sol nasce quanto na hora que o sol se põe quanto no ponto no meio dessas duas coisas como uma forma de você manter saúde mental uh, e nesse sentido é, a razão uh, disso é que o hum, sabe traz a capacidade divina no sentido sutil para a terra de que a gente consiga agir no sentido que a gente quer agir e não só ah, ficar com o desejo que é uma coisa bem importante mas também ter ah, um empurrão de vai meu filho acorda para cuspir então ah, tem os outros aspectos aqui mais relacionados a Uh, cultura védica e tal, em relação ao um período do uh, nascer do sol, que é o Uxas, e o período da, do pôr do sol, que é Naktá. Uh, a gente já falou desse Uxas, que quando Prajapati lá ficou encantada com, com a criação, quis fecundar ela, e isso foi, digamos, o primeiro incesto da história, <laughs> pelo menos no nível energético. Uh, e existe essa conotação do que o sábado ele está muito mais conectado a Ushas, que é o nascer do sol, do que a Nakta, que é o pôr do sol. Mas se você for ver, de vez em quando também o pôr do sol uh, engrandece o espírito das pessoas, e quando esse engrandecimento, essa elevação espiritual, essa sensação de paz e de amorosidade está presente isso também é Savitri, ok então por exemplo tá todo mundo lá cantando tá uns bhajans, e ou kirtan, ou qualquer coisa que seja e no final tá todo mundo se sentindo mais iluminado ah, isso é essa função também então esse devata ele é muito potente para fazer com que a gente encontre o nosso caminho de luz seja através de Jesus seja através de Alá, Krishna, nesse sentido, meio que pouco importa. Tá bom, pessoal? Então, a partir de hoje eu espero que vocês tenham uma visão um pouco mais esclarecida do Gayatri Mantra, pelo menos dessa parte uh, do Savatri. Ok? E é, essa versão que eu cantei, eu já não sei exatamente de onde apareceu, porque foi um amigo meu que, quando a gente estava. Um, tocando, e ele falou, negão, negão, olha só essa versão aqui. Aí começava lá na playlist do Spanda um, que é essa banda que a gente formou, tem essa versão do Gayatri Mantra, um, mas isso tem na internet também. Eu vou ver se eu consigo encontrar para botar como referência aqui na descrição do vídeo. Tá bom, pessoal? Então, próximo, Titranakshatra Nakshatra. Tuas taras, ou Vishokarma, e a gente se vê lá. Ou oh. até mais.